Esse nosso... Ah, que gracinha! Que chapéu legal! Que chapéu legal! Bem devagarzinho. Tem que andar bem devagarzinho. O chapéu não caiu. Caiu. Rápido. Que música é essa? Que música é essa? Bateu a cabeça. Falou de Dingondel. Pinheirinhos, que alegria! Tá de palminha? Aqui, ó. Parabéns pra você nesta data querida, muita felicidade. Parabéns pra você nesta data querida. Tá de palminha? Ai, que lindo, mamãe! Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Tô compartilhando a minha rotina com vocês. Hoje é uma quarta-feira que tá com cara de terça, de segunda, porque assim, gente, essa semana entre o Natal e o Ano Novo ficou uma semana assim meio perdida, né? Tipo, o Natal esse ano caiu, o dia 25 caiu na segunda-feira, então segunda foi aquele dia assim, né, que não parecia segunda, e aí terça eu ainda tava voltando pro ritmo, aí hoje quarta que parece que tá sendo segunda-feira, enfim. E aí eu decidi gravar esse vlog pra vocês, fui compartilhando um pouco aí da nossa rotina até então, já são 4:30 da tarde, daqui a pouco eu vou treinar. O restante do dia, né, o que vocês já viram aí, foi um pouco do que costuma acontecer sempre. A única coisa diferente é que pela manhã eu decidi fazer um passeio ao ar livre com os meninos. Essa é uma meta de uma coisa que eu quero fazer mais, sabe? Passear mais com eles. É, nem que seja uma voltinha, assim, numa pracinha, coisa simples mesmo, mas pra eles gastarem mais energia e pra eu pegar mais sol também. E aí a gente une o útil ao agradável, né? Todo mundo fica feliz. E esses passeios, assim, são muito bons, realmente, pra eles saírem um pouco, né, do ambiente de sempre ficar ali brincando, em casa e tal, dar uma passeada assim é legal. Então é uma coisa que eu quero fazer mais com eles. E aí depois Antônio fez soneca, foi fazer o almoço, a gente almoçou, o Biel foi pra soneca. E aí quando o Biel dormiu, o Antônio ficou acordado mais um tempo e só depois ele foi fazer a segunda soneca dele. E aí no tempo que o Antônio fez a segunda soneca dele, eu fiquei aqui no computador organizando algumas coisas de trabalho, preparando meu 2024. Na verdade, as metas de 2024 eu já fiz, eu tava concretizando algumas coisas, escrevendo algumas coisas, preparando e organizando alguns cronogramas de conteúdos, de aulas, de coisas que eu tenho que produzir, porque amanhã vai ser um dia em que eu vou gravar bastante, então eu já tava me organizando aqui. Só que aí logo o Antônio acordou, aí depois o Biel acordou também e eu fui, né, seguindo o dia, seguindo a tarde. E, gente, essa hora, 4:30 da tarde, é uma hora que eu já tô, assim, detonada. Eu até dei uma retocada aqui na maquiagem pra dar um oi pra vocês, mas assim, eu já tava toda... O cabelo já tava todo bagunçado, a roupa já tá toda suja. Suja de fruta, que aí eu vou dando fruta pros meninos e a gente já ficou uma bagunça. Mas é uma sensação boa ao mesmo tempo, sabe? O Biel tá ali me chamando. Tá o Bielzinho, o Gabriel e o Antônio lanchando. Só que aí o doutor Biel vem aqui. Eu falei, peraí que eu só vou gravar um negócio aqui rapidinho. Ah, eu ia dizer que essa sensação de no final do dia a roupa já tá toda assim, gasta, o cabelo já bagunçando e a maquiagem já indo embora, é uma sensação boa que eu pude sentir ela mais depois que o Biel nasceu. Porque às vezes a rotina, né, de estar ali cuidando de uma criança vai desgastando a gente no bom sentido. A gente tá ali, né, se entregando e se doando e amamenta, e a roupa, o leite vaza, e aí você vai dar uma fruta, acaba sujando, assim. Claro que eu não tô dizendo que é pra gente ficar de qualquer jeito, né? Ah, roupa suja de qualquer jeito o dia todo. Não é isso, mas é que assim, é inevitável, né? A gente vai ali vivendo o dia e é interessante ver como no final do dia a nossa roupa diz um pouco o que a gente fez, de como a gente agiu, de como o dia foi. E isso eu lembro que no começo me incomodava um pouco, sabe? Eu ficava, tipo, incomodada porque não tinha aquela coisa de poder reaproveitar a roupa. Às vezes, antes dos meninos nascerem, uma roupa que eu usava num dia, no outro eu conseguia repetir, porque às vezes nem sujava, assim, sabe? Aquela coisa, tipo, ah, vou usar essa calça aqui de novo. Assim. Aí eu lembro que, tipo, eu acabava o dia, a roupa tava já, assim, pedindo arrego. E aí eu falava, gente, mas não é possível. Eu ficava um pouco incomodada. Só que aí hoje é uma sensação que eu gosto, que eu vejo, assim, que, poxa, eu vivi esse dia, sabe? E a gente percebe também o quanto roupa foi feita pra sujar e lavar mesmo. E às vezes a gente fica com medo, com dó de gastar as nossas roupas, de nos arrumar, de ficar bem. Sendo que a roupa, depois que ela suja, é só você lavar e usar de novo, sabe? Dificilmente ela vai se estragar assim tão fácil, sabe? A gente às vezes cria um apego muito grande com coisas que não fazem sentido e com coisas que foram feitas pra isso. A roupa foi feita pra ser usada, pra gente gastar, pra gente lavar e usar de novo, e de novo, e de novo. E a vida é isso. Eu desejo a vocês que em 2024 vocês não fiquem com dó de gastar as roupas de vocês, de gastar a vida de vocês, de se doarem, de viverem cada momento, de estarem ali presentes, buscando ser a melhor versão de vocês. Isso é uma coisa que eu quero pra mim e que eu desejo pra vocês e que eu quero que a gente vá trilhando isso juntas. Então agora eu vou ali fazer um lanche rápido também, que daqui a pouco eu vou treinar e é isso. Gente, já lanchei, já fui treinar, já voltei, já brinquei ali um pouco com os meninos. E agora vou tomar um banho. E uma vantagem do cabelo curto é essa. Toda hora eu tô lavando o cabelo. Qualquer banho que eu vou tomar, eu quero lavar o cabelo, porque é muito rápido pra finalizar e secar. O tamanho desse ponto. Gente, de manhã eu mostrei me arrumando, né? Arrumando o cabelo, fazendo a maquiagem. A hora que eu gravei, era quase na hora do almoço, eu acabei me enrolando pra me arrumar hoje. Mas eu preciso dizer o quanto esse hábito muda a minha vida, sabe? O dia hoje começou assim, meio corrido. E num determinado momento da manhã eu já tava assim, por um tris de me desesperar por tanta coisa que eu tinha que fazer. E aí, quando eu percebi, eu tava toda descabelada, sem maquiagem, com a roupa assim, desajeitada. E eu falei, pera, a primeira coisa que eu vou fazer é me arrumar, que enquanto eu for me arrumando, e eu fiz uma maquiagem mais detalhada, né, demorei, fiz com mais calma. Enquanto eu ia me arrumando, eu fui me mantendo com presença, sabe? Observando cada coisa que eu ia fazendo. E claro que nem sempre a gente consegue fazer isso. Hoje eu consegui fazer porque eu tava com esse tempo, né? Eu tinha como eu fazer isso. O Biel tava na casa da minha mãe de manhã, o Antônio tava na soneca, e eu tinha que organizar as coisas de trabalho, e antes eu fiz isso. Depois que eu me arrumei, o ânimo, assim, veio, e eu consegui colocando as coisas no lugar, fazendo o que tinha que fazer. E outra coisa que eu fiz também, naquele momento antes de eu me arrumar, né, que vocês viram que eu tava lendo, e aí depois que eu li, eu fui anotar algumas coisas. Então eu fiz um download mental. Eu já falei com vocês sobre isso outras vezes, é uma coisa que eu gosto muito de fazer quando eu tenho muita coisa pra fazer, quando a minha cabeça tá muito cheia. Então eu peguei um papel e fui anotando tudo o que tava na minha cabeça, tudo que eu tinha que fazer, tanto agora quanto depois, tudo que tava na minha cabeça. E aí depois eu peguei outra folha e anotei o que era importante agora, o que eu tinha que fazer hoje, nesse exato momento. E esqueci completamente as outras coisas. Fazer isso, né, me aliviou demais, porque eu consegui me colocar de fato no momento presente e fazer o que eu tinha que fazer hoje, uma coisa de cada vez. E é interessante porque eu consegui fazer praticamente tudo que eu tinha colocado aqui, que é realmente o importante, que eu tinha que fazer hoje. Então, assim, queria compartilhar isso daqui com vocês, porque são pequenas coisas, pequenos hábitos que fazem toda a diferença na minha vida. E é isso. Hoje eu fiz um post pra divulgar e explicar o que vai ser o evento Casa Interior, que vai acontecer aqui no meu canal do YouTube muito em breve, tá quase chegando. Se você aí ainda não se inscreveu, eu vou deixar o link do grupo pra você entrar aqui na descrição. E se você não sabe do que eu tô falando, esse evento Casa Interior é pra você que quer arrumar a sua casa interior, esse caos que tá aí dentro de você, e reconstruir uma autoestima verdadeira. Então, se em 2024 você quer trilhar esse caminho em busca de se tornar a sua melhor versão, esse evento é pra você. Mais informações vocês encontram no grupo que eu vou deixar aqui na descrição. E fiquem por dentro de tudo. Agora eu vou ver se eu consigo fazer um coque no meu cabelo e volto pra contar pra vocês. Como fazer um coque super alto num cabelo super curto? Eu também não sei, vou descobrir junto com vocês. Eu amo um coque alto pra disfarçar o bad hair day, porque fica super elegante e é ótimo pro calor. Mas o meu cabelo nunca esteve tão curto. Então vamos ver se vai dar certo. Começo borrifando água, venho com essa escova aqui, já vou puxando todo o cabelo pra cima. Aqui atrás também. Ó, vou tentar desembaraçar aqui ao máximo pra facilitar na hora de prender. Pego uma gelatina, aplico aqui atrás e vou começando a juntar o cabelo aqui. Tô sempre puxando aqui com a escova e vou prender. Vou dar uma volta. Na segunda eu não termino. Mas nada que os nossos queridos grampos não resolvam. Pego um pouquinho mais de gelatina, aplico aqui e venho com os grampos prendendo as mechinhas que ficaram soltas aqui. E lá se foi uma caixa de grampos. Vou usando os grampos pra modelar o coque aqui também. Baby hair. Vou puxar uns fiozinhos aqui, o coque tá mais despojadinho. Tcharam, ficou assim. Ficou bem despojadinho, com muito fio solto atrás, ficou bem bagunçadinho. Mas assim, eu gostei, acho que dá pra usar. Acho que tem outros penteados que valorizam mais o cabelo curto agora, né, curtinho desse jeito. Mas não vou deixar de usar por isso. E eu aproveitei pra gravar um videozinho lá pro meu Instagram. Olá, vlog! Crianças dormindo, na verdade o Antônio está dormindo, acabei de colocar ele pra dormir, o Gabriel tá colocando o Bielzinho pra dormir e eu tô aqui de pano laranja. E aí eu lembrei que eu não tinha encerrado esse vlog. Hoje eu nem consegui gravar muito porque nos momentos vagos eu tava focando em coisas de trabalho, coisas de bastidores, que eu acabei nem gravando, organizando aí todos os preparativos pro evento Casa Interior, que vai ser muito em breve. Deixei mais informações aqui na descrição. E, gente, tô aqui bem no meu sextou, cabelinho molhado, chupando uma laranja. Lavei e finalizei o cabelo, que hoje eu fui treinar. Fui praticamente todos os dias dessa semana. Quero ir amanhã também. E é isso, gente. Esse vlog vai ficando por aqui. Me contem o que vocês mais gostaram de ver nesse vlog de hoje e o que vocês querem ver nos próximos. Um beijo, feliz ano novo e até a próxima. Tchau!